três dimensões da própria peça em funcionamento, será desenvolvido também em colaboração com peça, a ligação conceptual da peça e pegar a construção, no fundo, reflete uma vontade formal e uma vontade de trazer a tecnologia também para o espaço público. A partir à comunidade da peça. O que eu espero da peça é que ela traga à comunidade o sentido da academia e mostra à comunidade a academia e o que ela faz. E espero a minha peça é a caixa de música, sou global. De todo o espaço, não só no aspecto visual. Este projeto surge no contexto de telemóvel, mas que eu espero que sinta e que se ligue na comunidade. Cada um tem a sua experiência da peça, mas que ela funcione num sentido de comunidade e geradora de comunidade e de ligação da comunidade à academia.